Bom dia, bom dia. Boa tarde, boa noite, boa noite. Eu sou o David Felipe, praticante de parkour e freehand. Estou aqui para convidar vocês para o encontro de parkour Sete Lagoas. Vai acontecer no dia 16 e 17 de julho em nossa cidade. Então, o evento é de objetivo totalmente filantrópico. Não vamos obter lucro com eles, a não ser a própria prática em si, a evolução. A própria experiência, vai ter a reunião. Então, é isso aí. No mais, papo reto, será cobrada uma taxa de R$30 de inscrição, porque a prefeitura está apoiando a gente, mas como todos sabem, não é novidade para ninguém, é um ano de crise. Está sendo muito suado fazer esse evento, muito tempo que ele está no papel, e vai ser uma grande realização para a gente se ele sair. Já estão garantidos o alojamento, a comida, a distribuição de camisas também. Tudo isso já vai estar garantido, distribuição de camisa, alimento, como ele disse. Mas o que a gente está tentando fazer, uma estrutura, com esse dinheiro, a gente vai investir na estrutura, mas os patrocínios que a gente está correndo atrás aqui na cidade. E uma coisa é garantida, o evento vai acontecer junto com o Inverno Cultural da cidade. Então, após o evento aqui, vai rolar um show. Não sei qual artista. Ano retrasado rolou Teatro Mágico, ano passado rolou Marcelo Genesi. Não sei qual vai ser o desse ano, mas entretenimento não vai faltar, lazer, diversão. Fora os picos, fora o treino, a experiência trocada, vai ter um show pra todo mundo aí. E comida, tem cara aí que compra, que eu já vi em encontro aí. Então, no mais, é só isso. Dá uma visualizada no pico, né? Então, esse aqui é o palco, o local de treino da gente. Tem uns 2 minutos que a memória tá acabando, então é isso. Tchau, até mais. Mais informação no site.